Fala pessoal, tudo bem com vocês? Como baixar e instalar o MemoPlay? Se você não sabe como baixar e instalar o MemoPlay atualizado, seus problemas acabaram. Quem fala aqui é o Yuster e seja muito bem-vindo ao canal Espaço Zero. Agora, sem mais enrolações, vamos para o vídeo de hoje. Primeiro, pessoal, vocês vão acessar um link que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo ou no primeiro comentário fixado, onde vocês vão ser redirecionados para este site aqui, tá bom? Para baixar, é muito simples, a gente vai clicar aqui em Downloads, tá? Mas também eu vou mostrar para vocês outras versões, tá bom? Que fica aqui em Release. Vocês clicam em cima. E aqui, pessoal, vocês rolando para baixo, vocês podem ver outras versões do MemoPlay, tá bom? Aí vocês podem baixar também. Mas a gente vai ficar com essa versão aqui, tá? Que é a versão atual. Vou clicar em cima. Vai começar a baixar o instalador. Agora, pessoal, para a gente poder instalar, a gente vai até o arquivo. Vou clicar aqui na setinha e vou clicar em mostrar na pasta, tá aqui. Vocês podem ver que eu baixei na pasta de downloads, tá bom? Eu vou colocar aqui na área de trabalho, para facilitar o tutorial, tá certo? Agora pessoal, para a gente instalar, a gente vai clicar com o botão do mouse em cima do instalador e vamos selecionar a opção executar como administrador. Aqui pessoal, o sistema me mostrou uma mensagem falando assim: deseja permitir que este aplicativo faça alterações no seu dispositivo? Vocês vão clicar em sim, tá? O meu gravador de tela não vai pegar essa mensagem aqui, tá? Mas ela vai aparecer. Aí vocês clicam em sim. Tá aí pessoal, abriu a tela de instalação do MemoPlay. Aqui pessoal, vocês podem deixar todas essas opções marcadas, tá bom? Aqui também vocês podem personalizar. Basicamente vocês vão escolher um local onde vocês vão instalar o MemoPlay, tá bom? Eu vou deixar no padrão aqui. E agora a gente vai clicar em instalação rápida. Aqui pessoal, vocês vão clicar em rejeitar, tá bom? Senão ele vai instalar esse programa aqui para você. Aqui você vai clicar novamente em rejeitar. Agora pessoal, vai começar a baixar os pacotes internos e instalar. Tá aí pessoal, acabou a instalação. Agora pra gente poder iniciar o MemoPlay, basta a gente clicar em iniciar. Tá aí pessoal, o MemoPlay iniciou aqui. Aqui a gente vai fechar essa aba. Aqui pessoal, ele abriu o MemoPlay, ele tá passando algumas propagandas, tá bom? Basta vocês clicarem aqui no xizinho. Tá aí pessoal, o MemoPlay aqui abriu por completo, tá bom? Agora pessoal, vou mostrar pra vocês alguns locais do MemoPlay que são bem interessantes, tá? Primeiro aqui em Tools, onde vocês têm o Google Apps, o Chrome para acessar a internet, tá? Galeria, gerenciador de arquivos, downloads, tá? Aqui tem Play Games, vocês podem baixar os seus jogos. Aqui é a Play Store, onde você pode baixar aplicativos como Facebook, Instagram, WhatsApp. Aqui tem a configuração do seu emulador, tá bom? É a configuração como fosse do seu celular mesmo. Fechar aqui. Aqui nessas três barrinhas, pessoal, vocês vão clicar em cima e vão clicar em configurações. Aqui que fica as configurações do desempenho do seu emulador, tá bom? Tanto de CPU quanto RAM, você pode renderizar aqui, OpenGL, DirectX, tá bom? Vocês podem explorar também essas outras abas aqui, falar resolução, a taxa de quadros, armazenamento, tá bom? Rede, dispositivo, aparência. Aqui vocês podem selecionar algumas opções e mudar algumas ferramentas do emulador, tá bom? Até o tipo de mouse aqui também, tá? Vou cancelar aqui. Agora, pessoal, vou configurar para vocês o Play Store. Tá, onde a gente vai poder baixar jogos, aplicativos, tá? E vocês poderem usar no seu emulador, tá bom? Vamos clicar aqui na Play Store. É importante dizer, pessoal, que vocês precisam ter uma conta do Google, tá bom? Um e-mail para você poder logar aqui no Google Play, tá certo? Vamos clicar aqui em fazer login. Aqui, pessoal, a gente vai colocar o nosso e-mail, tá bom? Vou colocar o meu e-mail aqui. Agora, pessoal, a gente vai colocar a nossa senha. E vamos clicar em próximo. Aqui, pessoal, vocês podem pular ou vocês podem clicar em sim, tá? Em algumas opções, eu vou pular. Aqui, pessoal, a gente vai em concordar, tá? Com os termos de serviço. Aqui a gente vai clicar em aceitar, tá bom? Eu desmarquei essa opção aqui, não quero fazer backup. Tá aí, pessoal, configuramos aqui o MemoPlay, tá? Onde você vai poder baixar os seus jogos, seus aplicativos, para você poder usar dentro do MemoPlay. Vou fechar aqui. Agora, pessoal, eu vou fechar aqui o MemoPlay, tá? E vou reiniciar novamente. Vou fechar aqui. Aqui, pessoal, temos três arquivos, tá bom? O MemoPlay que a gente vai ativar para a gente poder usar vai ser esse MemoPlay aqui, tá? Onde ele tem esse ícone de atalho, tá bom? Esse outro MemoPlay, basicamente a gente vai poder criar outros emuladores aqui dentro, tá bom? Então você pode deixar aí no seu computador. E esse terceiro aqui, pessoal, vocês podem excluir, tá bom? Basicamente ele é só o instalador. Então como a gente já instalou o programa, a gente não precisa mais dele.
É isso, pessoal. Obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Espero de verdade que ele ajude vocês. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Comente se vocês conseguiram baixar, instalar e configurar o Memo Play. Compartilhe com os amigos e se inscreva no canal, né? Pra não ficar por fora dos melhores apps, programas e dicas. E me dá aquela força, tá bom? Valeu, até a próxima e tchau!